Marcos Carnevale, estou aqui para agradecer o delicioso ovo de Páscoa que você me enviou. Você que sabe que eu sou muito chocólatra, mas olha, não vejo a hora de experimentar, terei que abrir, amigo. Ai, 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 nossa, vai despedaçar tudo, meu Deus, olha que delícia. Quantas coisas gostosas, vamos ver se eu consigo comer um pedaço aqui, para mostrar. Gente, fazer vontade para todo mundo. Olha que delícia. Maravilhoso! Muito obrigada, meu amigo. Um grande beijo de Virgínia, a Luli de Beto Carreiro. Mua!